Ó, eu já joguei o Watch Dogs 1, Watch Dogs 2. Tô jogando agora... Fala do meu Watch Dogs. Então, Meu o jogo, Eu acho Watch no Dogs geral- melhor que GTA. Mas Pronto, falei. Já dirigiu carro em Watch Dogs? Você já reparou? Eu já zerei os 2 jogos. Eu também zerei, mas nossa, pelo amor, não. Peraí, mas você tá falando do GTA V, certo? Porque a física dele é mais arcade. A do GTA 4, ela era mais realista. Então, mas o motor gráfico é deles, entende? Da Rockstar. Eles nadam de braçada aí. O que eles fazem, o que eles entregam, ninguém entrega. É igual o Ring In da Capcom. Ninguém entrega o que eles entregam.